Basicamente, eu faço cinema porque eu sou apaixonado por cinema. É uma oportunidade rara de você fazer uma coisa em que você cresce, você se transforma, você se modifica, você se conhece, você se investiga, você se diverte, você tem prazer, você reflete, você se emociona. Então, quer dizer, para sacudir um pouco as pessoas, eu gosto de fazer isso, você tem que provocar. Você tem que despertar nelas a provocação e a rebeldia. Dizem que, em geral, os cineastas sempre preferem o primeiro filme. É o meu caso. A minha preferência por ele, eu acho que se dá porque foi o filme que eu me senti mais livre. Onde eu mais ousei. Eu estava investido de um desejo enorme de fazer o filme. Aquilo tinha tanto a ver comigo, uma segurança impressionante. Um momento assim, muito especial da minha vida foi fazer esse filme. Eu fazia questão de dividir tudo com a equipe, as decisões, as opiniões, muito aberto para que as pessoas falassem. Então, quer dizer, foi, na verdade, um filme que determinou muito a maneira como eu ia fazer todos os outros filmes meus. Ou seja, trabalhar em equipe e em harmonia, trabalhar tentando deixar as pessoas o mais à vontade possível para elas criarem. Essa porcaria dessa comida enterrada aí. Tá ouvindo, bicho besta? É um filme que fala sobre como o dito civilizado no Brasil, né, massacra o selvagem. Ou seja, na verdade, o civilizado é o selvagem. E o selvagem, que é o índio, é o civilizado. Então, quer dizer, era um filme provocador. Era um filme que falava, né, de como o colonizador invadiu, devastou, brutalizou, exterminou o índio, né? Agora, quando atua, ela entra, baixa um santo nela, que nada tira, né? É uma coisa que vem com uma força. Ela fez 18 anos durante o filme, né? Eu me lembro muito do Tuneca, pai dela, que acompanhou o filme inteiro. Claro, ela era menor, mas ao mesmo tempo ele ficava na dele, ela fazia o que bem queria e entendia. Ele não interferia em nada. Pedro Paulo Rangel também, que é um ator maravilhoso de se trabalhar. Ele fez o personagem dele, ele leu muita coisa que eu dei, livros que eu dava pra ele, que nem eu mesmo tinha lido. Ele lia e trazia pro personagem, via, sugeria diálogos. Né? Tem aquela cena que ele dança com a Glorinha, no momento lá, que ele tá catando piolho, não sei, aí ele fala. As desgraças do Brasil eram duas, hoje é três. É formiga cabeçuda, índia, bugre e português. Esse tipo de diálogo, ele que inventava, ele que tirava do livro e tal. Então, quer dizer, um ator tão grande, vasto, né? O Nuno tinha me impressionado muito num filme que ele fez do Eduardo Escorel. Eu acho que esse cabo militar do Índia tinha muito a ver com o que o Nuno tinha feito no ato de violência. Eu me lembro que no começo eu queria manter ele numa linha muito tênue, baixa, discreta, econômica, entendeu? E, num certo momento, ele quis se revoltar, ele se sentiu oprimido, preso, se revoltou, disse, pô, você tá me prendendo demais, isso tá me incomodando. Mas, no geral, foi muito bom trabalhar com ele, tanto que depois a gente fez o Rei do Rio, né? Fui um pai pra você, te dei uma profissão decente, olha pra mim! Olha pra mim! Se não fosse eu, você hoje seria um assaltantezinho de merda!
Aí foi aquela coisa, né? Quer dizer, já na pressa da carreira, coisa da carreira, né? Resolvo fazer um filme linear, narrativo. Quero ficar rico com o cinema, dar dinheiro pra caceta, fazer meu pé de coelho, entendeu? Pra não ter mais preocupar com dinheiro na vida. Então foi uma experiência que, né, me fez ver que essa coisa de você chegar e dizer assim, ah, vou fazer um filme pra estourar, pra dar muita bilheteria, isso é furado, isso não existe, né? O cinema tem muito a ver com risco e com o inesperado, com o que você não sabe que vai acontecer. O país está organizado, pacificado, a economia em ordem. Então tudo vai ficar muito mais fácil. Doutor Faria, não precisamos nem dizer aqui que a sua campanha já tem patrocinador, né, Nil? É, isso aqui fica entre nós. Não é, Nil? Claro, doutor, claro. Ele poderia até dar uma minissérie de tanto que eu filmei, de tanta coisa que tinha, porque ele misturava Romeu e Julieta, Os Filhos dos Bicheiros. O que é mais importante, eu acho, no corpo de um filme, é o ritmo. É o que traz, né, a profundidade dramática. Naizinha, você é meu tesouro. Você é a coisa que eu mais amo na vida. Eu fiquei mal com o Rei do Rio. Eu fiquei porque o Rei do Rio não chegou ao resultado que eu esperava. Eu me deprimi, eu não fiquei... foi legal pra mim. Eu entrei numa crise. É, até de pensar se continuava a fazer cinema ou não, etc e tal. E a crítica dizia que o trabalho do Milton Gonçalves era vulcânico. Era um trabalho... ele tá sensacional. Ele faz o Cacareco, que é um personagem inspirado no Natal da Portela. Você é muito ambicioso. Gostei de te conhecer, viu? Pena que conheci tão pouco. Nunca vi vaqueiro melhor. Nunca vi mulher tão bonita. Luzia Homem. Que na verdade era um projeto, né? Uma ideia do papai, Luzia Homem, o livro do Domingos Olímpio, passado no Ceará. História de vingança, né? A ver com a questão da terra, que é uma questão que existe no Brasil e vai no mundo, e vai existir ad eternum, pela eternidade, né? Essa questão de terra. O Luzia é um filme que ele junta essa coisa do quem eu sou, um cineasta autoral ousado, né? De linguagem, ou um cineasta narrativo profissional. É, então o Luzia investigava um pouco isso, ele é meio uma mistura. Né? Ele está mais para o índio, é claro. Né? Mas assim, é um filme que eu gosto muito, os tempos dele. Né? Mas assim, ele não realizou aquilo que ele tinha que realizar, que era coisa do contraste do moderno com o arcaico, entendeu? Compre os seus cabelos. Eu não tô me vendendo, não, dona. Eu compro e pago, mas você fica com eles. Eu filmei o Luzia no início de 87. E vinha filmar o Quatrilho em 95. Então são 7 anos sem fazer um filme. Eu trabalhei pra televisão, fiz muito comercial. Televisão é bom porque tem um ritmo industrial, um ritmo, entendeu, que você... tem uma forma que você tem que ser mais prático, né? Você tem que colocar no ar, tem um tempo de produção muito menor, você faz em vídeo. Muito importante para mim, porque essa experiência eu trouxe para o cinema. Que foi quando eu retomei, saí da televisão para fazer o Quatrilho. Dava com aquilo que eu chamo de amor sem culpa, né? As pessoas não têm... O amor, ele transcende a instituição, transcende... Essa coisa que eu sempre falei, o indivíduo que... Ele provoca a evolução das instituições sociais. E elas têm que progredir, elas têm que se transformar para
inevitavelmente satisfazer os anseios de liberdade do indivíduo. Aborrecido, padre Jovem? É que fico triste quando faço um casamento. Mas por quê? Um brilho nos olhos dos noivos. Um brilho que vai durar muito pouco. E as noivas, tão risonhas. E daqui uns anos... estão maltratadas, feias, envelhecidas, cheias de sofrimento e resignação, chorando no confessionário. A sociedade tem que atender à transgressão do indivíduo, que é o seu anseio de liberdade. Senão o indivíduo não cresce, ele não investiga, ele não ousa, ele não obedece à sua natureza. Que é uma natureza brilhante, né? O ser humano ele é um vulcão, ele é uma tempestade, ele é um monstro, ele é constituído de um inconsciente gigantesco que ele tem que, de alguma maneira, trazer para a realidade. Não faz tudo o que ele pede, nem na cama, e inventa qualquer dor. É que tem dia... tem dia que dá febre no corpo. Quando eu trabalhei de novo com Glorinha, com Patrícia, Alexandre e Bruno, né? Guarnieri, que para mim é um dos maiores atores que a gente tem no Brasil, além de grande dramaturgo. Né? Tem um trabalho de roteiro do Leopoldo Serrano, que é isso que é fundamental num filme, você ter uma história forte, um bom roteiro. Acho que o amor é uma coisa, e casamento é outra. Fotografia do Félix Monte é uma coisa que, sinceramente, sem querer desmerecer ninguém nem aos outros, a fotografia do Quatrilho, assim como todo o trabalho do Félix, em todos os outros filmes dele, é algo que, né, que ao mesmo tempo que você pode ver o filme só pela fotografia dele, você pode ver o filme sem nem prestar atenção na fotografia, o tanto que ela serve. Agora, se você parar e ficar vendo só a fotografia, você também pode ver só a fotografia, porque já basta, entendeu? Ave Maria, graça plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulheribus, benedictus frutos ventris tu, Jesus. Santa Maria. Muita felicidade, depois de tanto tempo, 7 anos sem filmar, voltar a filmar com um filme que deu o resultado que deu, né? E contribuiu para tudo que contribuiu, sem falsa modéstia, é um dos filmes que contribuiu para a gente chegar ao que a gente está hoje. Então, parti logo para o Belladonna, que era um projeto internacional. Foi outro projeto falado meio em inglês, meio em português, com distribuição internacional, etc. Tal. É que é um filme que eu gosto, mas não funciona nunca você tentar programar, planejar, né? Então o Belladonna estava inebriado, tinha essa coisa inebriante do sucesso. O Índio eu tive uma excelente experiência, então pá, rindo, e agora é pra chorar. Quatrilho, então agora, pá, um filme internacional, Belladonna. Considero um artesão, sabe? É isso que eu quero com o cinema. É ajudar o cinema, é fazer parte dele, entendeu? É fazer com que ele atinja o que ele pode atingir, a grandeza dele, a enormidade dele. Ser mais umzinho que está dentro do cinema, essa coisa maravilhosa.